Good afternoon, people, boa tarde, pessoas, tudo bem? Hoje nós vamos falar sobre gêneros textuais, palestra, lecture e discurso, speech. Vamos lá? Hoje o nosso warm up tá um pouquinho diferente, tá? Se é exercício de aquecimento. É o seguinte, check the pieces of advice you expect to hear in a lecture about study skills. É para você marcar os conselhos que você espera ouvir. Né, escutar em uma palestra sobre é, as habilidades de estudo, ok? Então, assim, não tem chave de resposta, são pessoais. À medida que eu for falando e você achar, e traduzindo, né? E você achar que você gostaria, espero ouvir isso, então você vai e marca, ok? Então, vamos lá. Letra A, Letter A: Analyze how you learn. Analise como você aprende. Letter B. Do your homework. Letra B. Faça a sua tarefa de casa. Letra C. Go to your classes. Letra C. Vá às suas aulas. Letra D. Organize to-do lists. Organize, letra D. Organize listas de afazeres. Letra E. Pay attention in your classes. Letra E. Preste atenção nas suas aulas. Letra F. Read visual aids carefully. Leia, né, os artefatos visuais, as ajudas visuais, cuidadosamente. Letra G, study regularly. Letra G, estude regularmente. E letra H, que é a letra H, test yourself regularly. Se teste regularmente, ok? Então, já foi. Vamos falar agora sobre gêneros orais, oral gêneros. Lectures and speeches are great examples of oral genres. But for this to become a conscious domain of language activity, they need to be supported by bibliographic research. That is, in written genres. Traduzindo, palestras e discursos são ótimos exemplos de gêneros orais. Mas, para que isso se torne de um domínio consciente, né, uma atividade de, de linguagem né, consciente, vocês precisam, é, vamos dizer assim, ter um apoio de uma pesquisa bibliográfica, né? que é né, nada mais do que um, é, gêneros escritos. Know what you are going to say orally saber o que você vai dizer oralmente. Make a perfect mix of written and oral genres fazer uma mistura perfeita de gêneros escritos e orais. Otherwise, none of these will succeed. Senão, nada disso vai dar certo, ok? Vai suceder, vai dar certo. To be successful in oral genres, you need to... Para ter sucesso nos gêneros orais, você precisa de... Have intonation, ter intonação. Active inter interaction with the audience. Ativar a interação com o público, Appropriate materials such as data show, graphic, etc. Material apropriado, tais como data show, gráfico, etc. Previous reading of taxes and notes. É uma, vamos dizer, uma leitura prévia né, de textos e anotações. Agora vamos falar especificamente de lecture, palestra. A lecture is an oral presentation that intends to clarify information or teach people about a subject. Uma palestra é uma apresentação oral que pretende esclarecer uma informação ou ensinar as pessoas sobre um assunto. Lectures are used to convey information of an important historical, practical, theoretical and equational nature. As palestras são usadas para transmitir informações é, de um histórico importante, né? Prático, teórico e de natureza equacional. A well-known type of lecture is the expository, expository class given by a professor at a university or high school. Um tipo de palestra bem conhecida é a aula expositiva, tá, dada pelo seu professor na universidade ou no ensino médio. Agora nós vamos ver um exemplo de palestra, tá? Lecture about study skills, uma palestra sobre habilidades de estudo. Veja só, Angela. Hi everyone, my name is Angela Lee and I want to help you high school students. To achieve success by using some study strategies. Então, Angela diz o seguinte: Oi, todo mundo. Oi, pessoal. Meu nome é Angela Lee. Eu quero ajudar vocês, alunos do ensino médio, a alcançar o sucesso é, através do uso de, das estratégias, de algumas estratégias de estudo. Category 1, Managing Your Learning. Categoria 1, um, Administrando. I'm so. And a verdade é que os diagramas, tabelas, imagens e mapas, né, eles apresentam a informação em um formato que podem ajudar a compreensão e aumentar o aprendizado. So, reading visual aids carefully can help you understand subjects more easily, portanto... É, ao ler o, os artefatos visuais cuidadosamente, pode ajudar você a compreender os assuntos mais facilmente. Bom, agora vamos falar sobre Lectures in Multiple Settings. Falar das palestras né, em vários ambientes. Lectures play a significant role outside the classroom. As palestras desempenham um papel significativo fora da sala de aula. Academic Awards, Public Lectures by Social movements and Unions, Local Church, Community Centers, Libraries, Museums, and Other Organizations Offer Talks. Então, gente, é prêmios, é, premiações acadêmicas, é, palestras públicas, né? essas palestras promovidas por movimentos sociais e uniões e tal, igrejas locais, centros comunitários, bibliotecas, museus. E outras organizações oferecem é, a fala, né? Oferecem a palestra, ok? Agora vamos falar sobre a diferença entre uma palestra e um discurso. Difference, difference between a lecture and a speech. A speech has a script. A lecture doesn't. Um discurso tem um roteiro. Uma palestra não tem. A speech is persuade. Lectures inform, os discursos eles estão ali para persuadir e as palestras para informar. The speaker is a leader, o... a pessoa que fala, né, que faz o discurso é um líder. The lecture is a teacher, o palestrante é um professor. E speeches form an emotional bond. Os discursos, eles formam, vamos dizer assim, um laço, né? um elo emocional. Lectures encourage intellectual understanding. As palestras, elas encorajam a compreensão intelectual. Agora vamos falar sobre os estilos de discurso, styles of speech. Informative, informativo. The informative speech style is meant to instruct. O estilo de discurso informativo ele é para instruir. It is very much like teaching those you are speaking to. Ele é mais propenso, né, a ensinar aqueles que você está falando, com quem você está falando. College professors and employers are likely to give informative speeches. Professores né, e empregadores de faculdades são mais propensos, né, tem mais probabilidade de darem as palestras informativas. Persuasive, persuasiva. A persuasive speech is meant to garner support from the audience or to persuade the audience about a particular subject. Um discurso persuasivo é justamente para ganhar apoio do público ou para persuadir o público sobre um assunto particular. Politicians are known for persuasive speech-making, persuasive speech-making. Os políticos são conhecidos, né, por darem esse tipo de discurso, esse discurso persuasivo. The persuasive speech style can be called a motivational speech. O discurso persuasivo ele pode ser chamado também de discurso é, motivacional. Entertaining. Agora vamos falar do discurso de entretenimento, né, de entreten... An entertaining speech is relaxed in nature. Um discurso de entretenimento é relaxado por natureza. This type of speech may be given by a best man at a wedding. A speaker at a comedic roles or in a ceremony. Este tipo de discurso é dado pelo padrinho, no casamento, né? Ou pela pessoa que está fazendo um, tipo, assim, um stand-up comedy ou uma cerimônia de premiação, ok? News or announcements é, jornais ou anúncio. News or announcement speech styles are characterized by the same direct manner as an informative speech style. Os estilos de discurso de jornais ou anúncios são caracterizados pelo mesmo modo direto de um discurso informativo. The object of the news or announcement speech style is to inform an audience about an event, which is why. This style resembles the informative speech style. O objetivo né do, do discurso de jornais ou de anúncios é informar a um público sobre um evento né que é porque é por isso que esse estilo de discurso ele se assemelha ao discurso informativo. Agora vamos falar sobre como escrever um discurso persuasivo. No ensino médio. Eu sei que vocês ainda não são ensino médio, mas vão ser, né? Se Deus quiser, para o ano. Então é bom já começar a aprender. Vamos lá. Write an effective persuasive speech in high school and deliver it successfully is no easy feat. Escrever um discurso persuasivo, efetivo, no ensino médio, né? E fazê-lo é, com sucesso não é nada fácil. High school students are often required to give speeches whether in their academic class academic class as a requirement for student government or as some part of a senior presentation when they are preparing to leave high school. Traduzindo. É, os estudantes, né, os alunos do ensino médio, são sempre requisitados para dar discursos seja nas aulas acadêmicas ou né, como um requerimento para um estudante do governo ou como uma parte vamos dizer assim de apresentação do ano final, né, é, quando eles estão se preparando para deixar a escola, o ensino médio. Speech and writing and speech delivering are challenging to learn, but the important thing to keep in mind is that the skills necessary to do them well Can be taught and learned by anyone who is willing to put in the effort. Traduzindo. É... Cadê? Me perdi aqui, gente. Acho que me achei aqui, peraí. O discurso escrito, né? E o discurso, vamos dizer assim, falado na hora que você faz o discurso, né? São é, desafiadores, né? Pra gente aprender, mas a coisa, assim, importante que você tem que ter em mente é que as habilidades necessárias para fazer isso bem é, podem ser ensinadas e aprendidas por qualquer pessoa que esteja disposta aí a encarar esse desafio, né? Fazer um esforço, ok? If your goal is to write and deliver an effective persuasive speech about education, you will need to begin by doing thorough research. Se o seu objetivo é escrever e né, entregar, fazer um discurso persuasivo, efetivo sobre educação, você precisa começar a fazer isso pela pesquisa. Not all of the research that you do will wind up being a part of the speech. But they for that you do put through research will enable, enable you to deliver your speech with authority. Confidence and flexibility, which are some of the most important attributes to an effective speech about education or really any topic. Traduzindo, uh, nem toda pesquisa que você fizer né, vai ser parte do discurso, mas o esforço. Que, que você fizer para colocar aí nas, através da sua pesquisa, né? isso vai fazer com que você seja capaz de fazer um discurso com autoridade, com confiança e flexibilidade né? coisas que são assim, os atributos mais importantes num discurso efetivo sobre educação ou sobre qualquer assunto. Once you have conducted the necessary research, it's time to focus on the main topic of your speech. Uma vez que você conduziu a pesquisa necessária, é hora de você focar no tópico principal, né, no assunto principal do discurso. Speeches are by definition given orally, and the research has shown that audiences do not remember a great deal of information that they hear in speeches. So clarity and specificity are critical. Traduzindo, os discursos são dados, né? por definição são dados oralmente. E pes uma pesquisa mostra que as pessoas, né, o público, elas não se lembram de como é que se diz lidar com muita informação, certo? A que eles escutam nos discursos. Portanto é, clareza e especificidade são coisas críticas, né? Cruciais. You can arrive at the main point of your speech by thinking of the goal of the speech. Você pode chegar no ponto principal do seu discurso ao pensar no objetivo do seu discurso. What do you want? What do you want the audience to understand or feel empowered to do? O que você quer que o público compreenda ou se sinta empoderado a fazer, ok? Agora vamos falar sobre a parte de, né? Quando você está dando o discurso. Giving a speech, dando um discurso. The speech writer performs or delivers his speech in a way that gives his ideas or themes a particular meaning. Uh, a pessoa que escreve o discurso, ela vai desempenhar, né? Entregar, ou seja, fazer o seu discurso de um modo que ela dê que ela passe as suas ideias ou temas com um significado particular. For example, Martin Luther King wrote his dream speech in the first person, I, voice to produce an emotional impact on his listeners. Por exemplo, Martin Luther King escreveu o seu discurso lá do sonho, né? Dream. Na primeira pessoa, né, eu I, é, que foi uma voz para produzir um impacto emocional nas pessoas que estavam é, lhe escutando. But in formal situations, you shouldn't do that. Mas em situações formais, você não deve fazer isso. Let's see some useful phrases you can use in your speech in the next slide. Vamos ver algumas frases úteis que você pode usar no seu discurso. No próximo slide. Olha aí. You are going to give a presentation speech at your school fair about the result of 18 months of research serving and monitoring students to determine exactly what study skills, techniques and habits have the biggest impact on student results. Ah, você vai dar uma apresentação, né, um discurso, na, vamos dizer, na feira da sua escola sobre o um resultado de uma pesquisa de 18 meses, né, pesquisando, monitorando os estudantes para determinar exatamente quais as habilidades de estudo, as técnicas e hábitos que tiveram maior, maior impacto nos resultados dos estudantes. Aí como é que você pode falar? Vamos às frases. Referring to a research study. Se referindo a uma pesquisa, um, um estudo de pesquisa, né? Então, olha aí. Research shows that. Né? A pesquisa mostra que. Some researchers argue that. Alguns pesquisadores argumentam que. Presenting graphs or charts. Apresentando gráficos ou tabelas. The graph, the graph shows that. O gráfico mostra que. Ou então, the chart shows that. A tabela mostra que. Agora, referring to a survey. Referência a uma pesquisa. According to a poll on topic. De acordo com a pesquisa sobre o tópico. Aí você diz o nome do assunto, né? A survey shows that. Uma pesquisa mostra que. Agora, supporting an idea or claim. Agora, apoiando uma ideia ou uma reivindicação. This idea is backed up by example or name of the research or researcher. É, essa ideia é apoiada por exemplo ou nome da pesquisa ou pesquisador. Summarizing an idea, resumindo uma ideia, to sum up, ok? According to a poll on the assessment results, agora vamos ver esse empregado aqui no, no texto mesmo, né? Aim High Tutors tailor lessons specifically targeted to improve your child's needs. De acordo com a pesquisa, né, de resultados de avaliação da Aim High Tutors é, tailor lessons, né, nas aulas aí especificamente visadas para melhorar as necessidades das crianças, ok? Teach them the skills and the strategies needed to become a more efficient and effective student. Ensiná-los as habilidades e estratégias necessárias para se tornar um estudante eficiente e efetivo. The powerful time planning and goal setting improve student focus while concentration, memory techniques, and note taking improves focus. On a students ability to understand and recall information Traduzindo, é, o planejamento né o tempo de planejamento poderoso e o objetivo né, de, de, de você arrumar tudo melhora o foco do estudante enquanto a concentração e as técnicas de memória de memória e anotações, Melhoram o foco na habilidade dos estudantes de compreenderem né, e relembrarem a informação. Similarly, many students struggle to approach exams or assignments in a structured manner. É, semelhantemente, muitos estudantes eles brigam né, na hora do, do exame ou da tarefa né, com o modo estruturado. This leads to results below the student's potential. Aí, aqui rapidinho, Aninha, deixa eu só falar isso aqui, mostrando o um gráfico aqui, um exemplo de texto. The graph shows that using our proven set of highly targeted study skills and strategies, improve focus, motivation, confidence, and ultimately results. O gráfico mostra. É... Tá bom, vou ter que acabar a aula. Deixa eu só ler essa reflexão. Só isso, pronto. It's not just about ideas. It's about making ideas happen. Do it. Não é apenas sobre ideias é sobre tornar, né, fazer com que as ideias aconteçam. Pronto, por hoje é só, tchau, até a semana.